Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja em seu coração. Bom dia. Hoje é sexta-feira, estamos na oitava da Páscoa, dia 22 de abril. Oremos, Deus eterno e todo amoroso, que no sacramento pascal restaurastes vossa aliança, reconciliando convosco a humanidade. Concedei-nos realizar em nossa vida o mistério que celebramos na fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Meu irmão, minha irmã, Evangelho de hoje é João, capítulo 21, versículos de 1 a 14. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus apareceu de novo aos discípulos à beira do mar de Tiberíades. A aparição foi assim: estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse a eles: eu vou pescar. Eles disseram: também vamos contigo. Saíram e entraram na barca, mas não pescaram nada naquela noite. Já tinha amanhecido e Jesus estava de pé na margem, mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse: moços, tendes alguma coisa para comer? Responderam: não. Jesus disse-lhes: lançai a rede à direita da barca e achareis. Lançaram, pois, a rede e não conseguiam puxá-la para fora, por causa da quantidade de peixes. Então, o discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu sua roupa, pois estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com a barca, arrastando a rede com os peixes. Na verdade, não estavam longe da terra, mas somente a cerca de 100 metros. Logo que pisaram a terra, viram brasas acesas com peixe em cima e pão. Jesus disse-lhes: trazei alguns dos peixes que apanhastes. Então Simão Pedro subiu ao barco e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes, e apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu. Jesus disse-lhes: vinde comer. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e distribuiu-o por eles, e fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reflexão da palavra. Meu irmão, minha irmã, pela terceira vez Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos seus discípulos. Agora, não somente como uma visão ou uma aparição transitória, mas de uma forma participativa. Os discípulos que haviam voltado para a mesma vida que tinham antes de encontrar Jesus estavam tristes e acabrunhados, pois não pescaram nada naquela noite e já tinha amanhecido. No entanto, de repente, Jesus vem ao encontro deles e lhes manda fazer tudo diferente. As palavras de Jesus lhes deram ânimo e coragem, e eles obedeceram. Por isso viram o milagre
mais uma vez acontecer. Hoje também, Jesus está muito perto de nós, à beira da nossa vida, pois nos pede de comer e nos manda lançar a rede de outro modo, de um jeito novo, do contrário do que sempre temos feito. Se prestássemos mais atenção às palavras de Jesus, verificaríamos que elas são palavras de vida, de ensinamentos, de alguém que participa e compartilha conosco. Lançai a rede à direita da barca. A rede para nós poderá significar a nossa atenção, o nosso zelo, o nosso ideal de vida, a nossa maneira de pensar e de agir. Mesmo conhecendo Jesus, todos nós somos tentados a fazer as coisas sempre da mesma forma. Não gostamos de mudanças. Somos apegados a muitas coisas. Mas o Senhor, Ele está conosco. Dessa maneira, se somos apegados, não conseguimos também evoluir como pessoas comprometidas com o seguimento do Senhor, pois não obedecemos às suas ordens de mudança. Jesus agora também quer nos ensinar a pescar o alimento para a nossa alma e nos orienta de uma maneira completamente inovadora. Como devem ser as nossas ações, nossas ideias e nosso modo de viver. Por isso, Ele também nos diz: vinde comer. Em atenção à sua palavra, nós também, como os apóstolos, seremos agraciados com muitas bênçãos. Que o Senhor te abençoe e te ilumine, que Ele esteja atrás de ti para te proteger, ao seu lado para te acompanhar, acima para te iluminar, dentro do seu coração para te santificar e à sua frente para te guiar. Que desça a bênção de Deus todo amoroso sobre a sua vida, o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz do Senhor e tenha um excelente dia.